Gente, bom dia, aqui é Motomaníaco. Nós estamos para instalar o Akrapovic agora na motocicleta, na CRF 1000L. Então nós vamos estar dando o start de motor para escutar ruído e tudo mais, para depois a gente comparar. Então assim, ó, se alguém tiver algum interesse em adquirir algum produto deste nível, entre em contato com a gente no motomaníaco.com.br, que a gente dá um jeitinho de trazer a peça que você tem interesse em instalar na motocicleta, com aquela confiança, seriedade e profissionalismo que o pessoal que já trabalha com a gente conhece, tá ok? Então vamos dar o start. De novo lá. Escutando o ruído do motor. Tá? Então agora vamos pro trabalho.